Eu estou aqui com esse Vectra 2.2 GL 2001 e o cliente está reclamando de um barulho na suspensão traseira, só que ele não consegue detectar aonde que é. Ele relatou que tem uma batida e principalmente quando ele passa num desnível, que ele escuta mais esse barulho. Agora eu vou mostrar para vocês, olha, aonde está o defeito. Aqui, pessoal, olha, vai uma bucha da barra estabilizadora e essa buchinha, ela quebrou. Aqui, olha, eu já comprei o reparo, o kit reparo, para pegar e fazer a substituição. E daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês como faz a substituição dela. Só que antes de mais nada, pessoal, eu já vou pedindo, quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal, curte o vídeo e quanto mais inscrito eu tiver, mais conteúdo eu vou trazer para vocês. Aqui do lado também, pessoal, olha, tá as borrachas, olha, do escapamento. Esse carro aqui, olha, ele tá faltando 3 borrachas. Eu já comprei elas, levei uma de amostra aqui. Enfim, pessoal, essas borrachas, elas, se não for colocado uma trava nela, ela também solta e daí vocês perdem ela com facilidade. Então, olha, na hora que vocês comprar essa borracha aqui, caso o de vocês estiver soltando, compra também essas travinhas aqui, olha, que de vocês conseguem colocar ela certinho e, e vocês não vai perder os coxinhos do escapamento aqui. Agora eu vou mostrar uma, olha, com ela colocada. Eu já coloquei uma travinha aqui. Como eu tenho que colocar as outras borrachas tudo, eu achei por bem não colocar, não encaixar ainda aqui no escapamento. Mas depois eu vou estar encaixando para pegar e ficar tudo certinho. Ó, todos eles, olha, reparem bem, ele tem o local certinho aqui, ó, da travinha. E se vocês não colocar ela, só colocar o coxinho novo, automaticamente vocês vão começar a andar com o veículo e vocês vão perder essa borrachinha daqui. O escapamento ele estava com vários pontos faltando. Tava com 3 borrachas faltando e outra solta, quase perdendo. Então, pessoal, essa é a super dica. Agora eu vou começar a pegar e fazer a substituição aqui, olha, do kit da barra estabilizadora. Só que eu só comprei só para um lado, porque o outro lado tá bom. Então só vai ser substituído esse lado. Pessoal, olha, já consegui pegar e soltar aqui ó, a ponta do eixo da barra estabilizadora. Agora eu tenho que sacar aqui, olha, para pegar e conseguir pegar e retirar ele. Só que, infelizmente, ele não está saindo. Então, olha, eu tenho esse sacador, tenho esse e tenho o general aqui também. Eu vou pegar esse daqui, vou colocar certinho e vou ir parafusando aos poucos ele, que provavelmente ele vai sair. Para vocês pegar e soltar esse parafuso aqui ó, da barra estabilizadora, é um parafuso 16 e ele vai estar localizado aqui, olha. Vai ser esse parafuso aqui, ó. Ele vai estar bem aqui. Aqui em cima, pessoal, foi 2 parafusos 17 e daí é só vocês pegar com 2 chaves 17 aqui que vocês conseguem retirar ele. Infelizmente, eu sou obrigado a retirar aquela parte ali da barra estabilizadora, porque essa borrachinha aqui, olha, ela veio sem o corte. Do outro lado aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó, esse aqui é o outro lado da barra estabilizadora, pessoal. Reparem bem, ó. Aqui, ó, ele tem um chanfrado, ele tem um corte na borracha. Então, se a outra fosse igual, seria só eu vir aqui e encaixar ela. Como ela veio totalmente fechada, então eu sou obrigado a pegar e colocar ela pelaquele lado da barra estabilizadora. Então por isso, pessoal, eu tô tendo toda essa briga com essa bieleta aqui.
Só que agora eu com o sacador aqui, ó, vou pegar e conseguir retirar ela certinho. E daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Aqui, pessoal, olha, já tô praticamente retirando. Essa é a forma que eu retiro essa beleta. E para colocar eu coloco com general aqui, ó. Essa daqui, olha, é a forma dela internamente, olha. Ela tem tipo um chanfro só no meio aqui, ó. Um ressalto. E aqui, ó, na barra estabilizadora a mesma coisa. Ela tem o corte aqui onde vai encaixar. Pessoal, olha, a bucha já está instalado aqui, ó, da barra estabilizadora. Tudo no lugar, certinho. E agora eu vou mostrar para vocês, olha, como ficou o escapamento. Aqui, pessoal, olha, tá a latinha do escapamento. Em cada bucha do escapamento aqui, ó, cada borracha de escapamento tem um torque desse para ela não sair mais fora. Ou seja, agora o cliente não vai ter mais problema de estar perdendo essas borrachas. Aqui, olha, deixa eu ver se eu consigo. Aqui também tem. Esse outro foi o único que ficou sem. Ali tem o outro também, olha, que tem. Aqui, ó, esse aqui também tem, olha. Próximo silenciador. Esse também tem. E aquele lá também eu coloquei. Deixa eu ver. Aí, ó. Então, todos esses eu coloquei a borrachinha para não ter mais problema e tá perdendo as borrachas do escapamento. Eu coloquei as travinhas em todos eles. Pessoal, quem gostou do vídeo, curte o vídeo, se inscreve no canal e quanto mais inscritos tiver, mais conteúdo eu vou estar trazendo para vocês. Esse foi o vídeo a respeito dos barulhos do Vectra, principalmente na parte traseira e na parte do escapamento também. Obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.